Vai, depois eu vou. Depois eu vou. Você tem que assistir, você tem que devagar.
de novo. Tá bom. Yeah.
criado. Mal criado. Quando o tempo vai diminuindo, você já dá até. Isso, é pé. Thank you.
deixei. Eu deixei. Eu deixei. Não. Chegou, cara. Chama na minha frente. É o meu caso. Mas se eu deixo contigo, fala pra amanhã, não sei o que. Você fala com sua mulher. Assim que ele tá chamando, eu te ligo. É, não, eu vou tentar falar com ele desse pra. Thank you.
Só me deixa chateado que você é santinho. Dia 10 de outubro? Não, 10 de setembro. Ah, 10 de... com Moisés. Ah, 10 de setembro. É, 10 de setembro. Mas confirmou com Moisés. É, bem provável também. 64. Vai passar para frente. Está passando. Todos os jogos. Bastante jogo. Você sabe. Né? Pega lá. Pô.
Divisão. Esse está passando ao vivo. Olha,
Fica 100%. Thank you.
Tá gordo assim? Fica quieto, merda. Cala a boca, cara. Não tem nada. Não.
Sim. Caiu 9, não quer não. Caiu não, tem 2 segundos.